Olá pessoal, aqui é o Tio Will. Vamos fazer a última questão número 4, vamos lá? O último vídeo ficou meio curtinho, meu tempo meio espremido, né? Vamos fazer agora mais tranquilo, mais devagar, que dá para fazer, tá? Então a questão número 4 fala o seguinte: para que valores de K as retas de equações Kx mais 4y mais 3 e 7x mais 5y menos 8 igual a 0 são perpendiculares? Significa que elas formam um ângulo de 90 graus. Então o que nós vamos fazer? Vamos olhar primeiro para essa reta aqui, que eu vou chamar reta R. E vamos achar o coeficiente angular dela. Essa aqui é a equação geral, tá? Então a gente vai fazer o seguinte: Kx mais 4y mais 3 é igual a zero. Copiei só a equação da reta R. E vamos isolar o valor de y. 4y igual a menos Kx menos 3, portanto y igual a menos K sobre 4 vezes X menos 3 quartos. Legal? Isso foi o que nós fizemos aqui nessa ideia, a expressão inicial. Agora a gente vai fazer o quê? Já achamos que este cara é o coeficiente angular da reta R. Legal? E vamos fazer a outra ideia. O que é a outra ideia aqui? Nós vamos achar o coeficiente angular da reta S. E o coeficiente angular da reta S vai ser o quê? Vamos brincar lá? Percebe que nós temos a equação geral aqui. Então vamos lá, da reta S, 7x mais 5y menos 8 igual a zero. 5y igual a menos 7x mais 8. Portanto, y igual a menos 7 quintos de x mais 8 quintos. Legal? Essa daqui vai ser a equação da coeficiente angular da reta S. E se são perpendiculares, e se R é perpendicular a S, temos que MR vezes MS é igual a menos 1. Portanto, menos K sobre 4, que é o R, tá vendo? Vezes o MS, que é menos 7 sobre 5, é igual a menos 1. Menos com menos dá mais, então vai ficar 7K sobre 20, que é igual a menos 1. Portanto, 7K é igual a menos 20, aonde o K vai ser menos 20 sobre 7. Legal? E ele perguntou para que valores de K. No caso, é um valor de K, e K é igual a menos 20 sobre 7. Legal, pessoal? Então, essa era a questão que eu queria fazer para completar a série de 4 questões de exemplo de geometria analítica. Se você tiver dúvida, por favor, mande um e-mail para o canal ou põe um comentário aqui nesse vídeo que eu vou ajudar vocês a fazer questões parecidas como essa. Legal? Fique com Deus. Lembre-se que juntos somos mais fortes. Por favor, se inscreva no canal, curte o vídeo e acione o sininho para quando chegar explicações como essa, for direto ao seu e-mail ou ao seu YouTube. Beleza, pessoal? Muito obrigado e até a próxima. Até mais.